Gente, eu sou a Milena Toscano e eu fui convidada pelo Tá Na Mesa para ser a líder da mesa de grãos e sementes. E eu vou mostrar aqui para vocês como fazer um feijão, que todo mundo acha que é muito difícil, ou tem gente, ou quem sabe cozinhar, fala que é muito fácil, mas um feijão bem temperado, aquele gosto de vó, aquele gosto de fazenda, aquele gosto de roça mesmo, não é tão simples assim. Esse feijão aqui, a gente não colocou de molho do dia pra noite, a gente colocou de molho algumas horas atrás e ele já tá bem molinho, ó. Ele já tá, tipo, se você apertar ele, ele já quebra no meio. Então, ele é um feijão que se você deixar de molho do dia pra noite, a hora que você for cozinhar, ele vai virar uma pasta. A água do feijão, o feijão, quando fica de molho, ou qualquer grão, ele libera fitatos. E é isso que dá gases. E aí, então, eu vou coar a água pra colocar uma água nova pra cozinhar o nosso feijão. Mas, antes disso, eu vou começar o nosso refogado. Banha de porco. Vou colocar o nosso bacon, que é o que mais demora para fritar. Nosso bacon já deu uma derretidinha. Eu vou colocar um pouco de linguiça. Vou colocar o meu pimentão. Ah, Milena, não gosto de pimentão. Tá bom, gente. Coloca ele em pedaços grandes, depois de cozinhar você tira. Se você realmente não gostar, não precisa colocar. Nosso alho já tá aqui, ó, espremidinho, tá? Vou pôr duas folhinhas de louro aqui. Tuf, tuf. E meu extrato de tomate. Ó, a costelinha defumada que tá aí na receita de vocês, eu dei uma... Eu coloquei na pressão durante 10 minutinhos pra ela dar uma cozidinha, pra ela ficar um pouquinho mais molinha do que ela já tá. Porque como o meu feijão tá muito macio, eu não queria correr o risco dela ficar dura no feijão. Então eu cozinhei ela um pouquinho antes, tá? Deixei ela 10, 15 minutinhos na pressão, tirei. E agora eu vou colocar ela na pressão junto com o feijão e com todos os meus temperos. Eu não vou colocar o sal agora, porque tem muita coisa salgada na minha receita. Meu feijão já tá aqui escorrido. Um pouquinho mais de água. E vou deixar ferver. Ferver não, né? Vou fechar na pressão mais uns 10 minutinhos e vou abrir pra ver se meu feijão tá no ponto. Nosso feijão já cozinhou. Se você quiser, você pode tirar a costelinha do osso. Vou colocar um pouquinho de sal. Uma pimentinha calabresa. E vou colocar uma cebolinha cortadinha. E agora eu vou provar o nosso feijão. E tá pronto o nosso feijão. Gente, você pode servir assim, ó, de caldinho. Vamos lá? Tá quente. Façam. Vale muito a pena, gente. Adorei daqui com vocês. Foi demais. Tchau!